O país viu aprovada a lei do direito à informação que permite a qualquer cidadão aceder à informação na posse de instituições públicas. É uma lei geral, que é a lei sobre o direito à informação, que é uma lei que cobre todos os cidadãos. Apesar dessa aprovação, continua difícil o seu acesso para surdos, porque não há intérpretes nas instituições públicas. Esta falta de intérpretes preocupa também a nós. O que nós vamos fazer? Nós vamos continuar a batalhar. Isto é, vamos continuar a levar ainda esta preocupação. Aquele direito, neste caso, aquele direito é a presidência da Assembleia da República. As plenárias da Assembleia da República são públicas. Questionada sobre como os surdos podem acompanhá-las, Conceita respondeu nos seguintes termos. Ainda não existe. Mas, por via das famílias, de certeza que a informação que é veiculada nos órgãos de comunicação social chega aos nossos irmãos, compatriotas que têm esta deficiência. De referir que em muitas famílias surdas a comunicação em língua de sinais é quase inexistente.